que eu perdiga do canal Química Completa. Eu vou responder com você hoje a prova do SSA 3 de Química, agora do vestibular da UPE 2020. Exatamente, eu vou fazer as questõezinhas com vocês, com os respectivos comentários, para você ter uma ideia de como a prova foi. Não é isso aí? Ver quantas questões você acertou, como foram as questões, não é não? E você ainda que não fez o SSA 3+ que vai fazer, é bom que você vai se preparando ao estilo dessa prova, tá bom? Vamos lá? Vamos iniciar. Então veja só, pegando aqui a primeira questão, questão de número 11, fala o seguinte: a demanda por fraldas tem aumentado ao longo dos anos. Com isso, o debate sobre a melhor utilização de fraldas descartáveis à base de polietileno e policlorato de sódio ou de tecidos à base de algodão é recorrente. É importante considerar alguns aspectos da natureza química desses materiais. A seguir, são apresentadas estruturas dos compostos, bem como algumas informações sobre esses tipos de fraldas. Será que tem um Szinho, né? Indicados no texto. Então vamos lá. Meus queridos, você observa que é uma questão de polímeros. Por que você observa que é uma questão de polímeros? Porque tem esses tijolinhos que a gente chama de monômeros. A união desses tijolinhos forma os polímeros. Ele é representado pelo tijolinho N vezes. E aí você tem N aqui um bugilhão de vezes, não é não? Apresentando para você o primeiro, o poliacrilato de sódio. Percebe que o poliacrilato de sódio, ele tem uma parte aqui, ó, que é uma parte iônica. Esse cara absorve muita água. Está presente nas fraldas descartáveis e nos absorventes íntimos femininos. Aqui temos o polietileno. Polietileno que faz parte dos plásticos. E aqui temos o que? A celulose. A união aí de unidades da glicose formando a celulose N vezes aqui, ó. Não é não? Então vamos lá. Item 1. As fraldas descartáveis de tecido são constituídas por polímeros, verdadeiro, tudo polímeros aí, tá certo? O polissacarídeo apresentado é o principal constituinte dos tecidos à base de algodão. Exatamente, a celulose aqui, ó, é o principal constituinte dos polímeros à base de algodão. Isso, verdadeiro. Vamos lá. 3. O polietileno, por ser hidrofóbico. Ei, o que que ele ser hidrofóbico? É que ele não gosta de água. Se ele é hidrofóbico, significa que ele é apolar, não é não? Tá certo, não é não? Por quê? Porque ele vai ser formado só por carbono e hidrogênio, ou seja, vai ser uma grande cadeia hidrocarbônica com características apolares, portanto é hidrofóbico, não gosta de água. É utilizado para reter os líquidos e impedir o vazamento, exatamente. Então na parte externa, por exemplo, se você tiver deixe-me ver, ó. Uma fraldinha tipo cuequinha, que são as mais atuais. De fralda eu entendo, viu? Eu tenho só 5 filhos, né? Então de fralda pode falar comigo que eu entendo. Então veja só. Isso aqui, ó, é a fralda, só não entendo muito desenhar, né, não? Aqui é a perna aqui do bebê. Veja só. Nessa parte aqui de fora é colocado aqui um polímero que não deixa a água passar, né, não? Então tudo certo aí. Você vai ter aí o polietileno verdadeiro. 4. O poliacrilato, por ser polar, naturalmente se degrada em pouco tempo, causando impactos ambientais relevantes. Falso. Esse polímero aqui, ó, apesar de ser polar, é um polímero iônico, né? Ele absorve muita água, mas ele não se degrada facilmente com o tempo. Ele não é biodegradável. Então esse item aí é um item falso. Próximo. O poliacrilato de sódio é um material hidrofílico. O que é hidrofílico? Ele tem afinidade por água, exatamente. Utilizado tanto em fraldas quanto em absorvente íntimo feminino para reter biofluidos aquosos. Que coisa mais linda, biofluidos aquosos. Então, item correto. 1, 2, 3 e 5. Não é não? 1, 2, 3 e 5. Resposta correta, letra C. Tudo bem? Percebe uma questãozinha bem interessantezinha? Gostei muito dessa questão. Uma questão que fala sobre polímeros aplicados aí a algo do dia a dia. Principalmente para mim, né? Que conheço muito de fralda, não? Então vamos lá, vamos para o terceiro. Quer dizer, terceiro slide meu, questão 12. Uau, uma questãozinha de eletroquímica. Presente aí, faz tempo que não caiu uma questãozinha de cálculos da eletroquímica. Diz assim, ó. Um designer de joias solicitou a um de seus fornecedores
que depositasse eletroquimicamente uma camada de 1,97 gramas de ouro sobre uma peça por ele produzida. Segundo o fornecedor, o processo demoraria aproximadamente o quê? 10 minutos. Usando a corrente de quê? 5 ampere. A solução de cloreto de ouro 3. E solução de cloreto de ouro 3. O designer acompanhou o processo e verificou que a corrente elétrica e o tempo empregado foram indicados pelo fornecedor. No entanto, ao chegar ao seu ateliê, percebeu que o incremento de massa na peça foi de apenas o quê? 0,27 gramas. Tendo reclamado ao fornecedor, que reconheceu o erro e afirmou ter sido utilizado uma solução contendo íon crômio. Fez tudo errado, né? Nem usou ouro, né? E nem depositou 1,97 na eletrodeposição. Vamos lá. Assinale a alternativa que apresenta a espécie utilizada no processo. Olha só. Você não vai usar nada sobre o ouro nem essa massa, tá? Ou seja, praticamente a questão tu vai usar isso aqui, ó, o 10 minutos, 5 ampere, 0,27 vai ser a massa e você vai fazer com metal cromo. Entendeu a questão? Aí ele dá a constante de Faraday, 96.500 Coulomb, e vamos lá. Ele quer saber se a solução era de cromo 2 mais, cromo 3 mais, 4 mais, 5 mais e 6 mais. Meus queridos, minhas queridas, como é que é isso? Veja só, você vai ter aqui, ó, um metal, certo? Esse metal vai ter o quê? Ele vai ter uma carga X mais qualquer, tudo bem? Quando você vai fazer a eletrodeposição, você vai dar aqui, ó, X elétrons para ele. E vai reduzir ele ao metal zero. Você percebeu? Você faz uma equaçãozinha aqui, como você não sabe qual é a carga, você diz que é uma carga X mais qualquer. Essa carga X mais qualquer vai precisar de X elétrons, reduzindo o metal ao metal M0. Não é não? E aí a questão vira uma questão de estequiometria. Fica facinho, facinho. Como assim? Veja só, se fosse um elétron só, a carga de um mol de elétron, você sabe, um mol de elétron equivale a quê? 96.500 Coulomb. Isso é a carga de um mol de elétrons, que é também um Faraday. Então você coloca aqui, ó, mas você não sabe quantos mols são. E é esse X que é a resposta da questão. Então você vai fazer o quê? Você vai fazer, ó, X que multiplica o quê? 96.500, certo? Vai depositar Coulomb, vai depositar o quê? Um mol do metal. Quanto vale um mol do metal, o cromo? O cromo não é 52, ó, então 52 gramas. Tá facinho? Agora, quanto foi depositado? Foram depositados aqui, ó, 0,27. Então aqui, ó, 0,27 gramas. Tudo bem? Foram depositados 0,27 gramas. Quando passou o quê aqui? Você vai colocar aqui uma quantidade de carga, não é não? Só relembrando que I, que é a corrente, é igual à quantidade de carga no intervalo de tempo. Logo, Q vai ser o quê? I vezes delta T. É o que você vai botar aqui, ó, uma quantidade de carga que vai ser a corrente vezes o tempo. Quanto foi a corrente aqui, Sadia? A corrente foi 5 ampere. Então, 5 corrente multiplicado. Quanto foi o tempo? Percebe que o tempo aqui utilizado foram 10 minutos, mas esse tempo você vai usar em segundos, não é não? Então, 10 minutos, se cada minuto são 60 segundos, 10 minutos são o quê? 600 segundos. Então você vai ter, ó, o ampere vezes o segundo aqui vai dar a carga em coulomb, certo? Então, meus queridos, resolvendo essa continha aqui, você acha a resposta da questão. Organizando, como é que ficaria a jogada? Chess vai ser igual ao quê? Meio pelos extremos, né? Chess vai ser igual a 5, que multiplica quanto? Que multiplica 600, que multiplica quanto? Que multiplica 52. Tá certo aí? Dividido por quanto? Dividido por 96.500, que multiplica 0,27. Meus queridos, fazendo essa continha com calma, você vai encontrar que esse x vai ser igual a aproximadamente 6. E aí você encontra aqui, ó, que você usou na verdade o cromo 6+. Tudo bem? Então, questãozinha interessante. Eu gostei dessa questão, achei essa questão interessante. Fazia tempo que não caía uma questãozinha dessa. Tá certo? Questão de eletroquímica.
Vamos para a próxima questão. Então vamos lá, questão 13. Os óleos essenciais são normalmente extraídos a partir das plantas medicinais, sendo seu uso como antimicrobiano amplamente difundido. Abaixo são apresentados dados da composição de óleos essenciais da citronela, eucalipto, lavanda e malaleuca, ao lado das estruturas desses compostos. Então vamos lá, ele deu aí uma tabelinha para a gente pesquisar, né? Para a gente dar uma olhada, deu também as estruturas. Quanto à composição química dos óleos essenciais apresentados, analise as afirmativas a seguir. Vamos lá. Item 1. O óleo essencial de lavanda tem como componente. Vamos lá. Questão 13. Óleos essenciais são normalmente extraídos a partir de plantas medicinais, sendo seu uso como antimicrobiano amplamente difundido. Abaixo são apresentadas dados da composição de óleos essenciais da citronela, eucalipto, lavanda e malaleuca, que é ao lado das estruturas desses compostos. Então ele fornece uma tabelinha para a gente e diz assim: quanto à composição química dos óleos essenciais apresentados, analise as afirmativas a seguir. Afirmativa 1. O óleo essencial de lavanda tem como componente majoritário um álcool. Então veja só, quando você pega o óleo da lavanda aqui, o majoritário é um 8, né? Esse aqui é um 8 cineol. Esse 1,8 aqui, cineol, deixa eu encontrar ele, tá aqui, ó. Isso aqui vai ser o quê? Uma estrutura de um éter. E ele fala que é de um álcool. Então esse item aí é um item falso. Então é uma questão que envolve aí reconhecimento das funções orgânicas, né? Então, falso. Então você já não pode marcar nem a letra A, nem a letra B. Não é não? Vamos lá para o próximo. 2. Os componentes majoritários do óleo de malaleuca e da citronela são isômeros. Vamos lá, malaleuca e citronela. Majoritário é o terpien 4-ol, esse cara aqui, ó. E malaleuca já era, deixe-me ver, citronela. Citronela, o majoritário vai ser o citronelal. O citronelal, aldeído, né? Ele está dizendo que esses caras são isômeros. Meus queridos, vejam só, aqui você observa um composto de cadeia fechada, aqui um composto de cadeia aberta, aqui o composto tem duplas ligações, duas duplas, esse de cima não tem. Olha, para você saber se eles são isômeros, assim, o mais fiel aqui, para você não errar, é você contar a quantidade de átomos, tá certo? Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então temos aqui o C10. Não é não? 10 átomos de carbono. E aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Temos aqui também o C10. Vamos para os hidrogênios agora, não é não? Está aqui hidrogênio de vermelho. Vamos lá. Hidrogênio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 17, 18, C10H18O, não é não? Vamos para aqui agora, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, uou, 18 aqui, né? H18O. Boa, esses caras são isômeros. Então, esse item aí é um item verdadeiro. Questãozinha envolvendo também isomeria. 3. Os dois componentes majoritários do óleo de lavanda possuem isômeros óticos. Vamos lá. Do óleo de lavanda. Deixa-me ver. Pegou aqui os dois componentes majoritários. Você vai ter o cinelol e a cânfora, né? Só na lavanda. Cinelol, cânfora tá aqui, tá? E o si, um 8 cineol. Um 8 cineol. Ele está perguntando se esses caras têm isomeria ótica. Para ter isomeria ótica, tem que ter um carbono assimétrico. O que é um carbono assimétrico? Carbono ligado a quatro ligantes diferentes. Por exemplo, eu tenho que encontrar algum carbono assimétrico. Ó, aqui já é um carbono assimétrico, percebe? Que ele vai estar ligado a quatro ligantes diferentes. Então, tem isomeria ótica já, não? Aqui também, ó, já tem um carbono assimétrico. Eu risquei, mas tem aqui, ó, certo? Então, esses caras têm isomeria ótica. Esse item é um item verdadeiro. Tudo bem? 2 e 3, verdadeiro. Então, meus queridos, por exclusão, ó, como o item D não tem o 3, tá certo?
Então você vai marcar aqui, ó, 2 e 3, resposta correta, letra C para a questão. Quer fazer as demais? 4. O componente comum nos óleos de eucalipto e malaleuca possui um centro estereogênico. Ó, quando você pega eucalipto e malaleuca, eucalipto e malaleuca, o componente comum, ou seja, que tem nos dois, vai ser qual? Alfa-terpineno. Esse alfa-terpineno, ele diz que possui um centro estereogênico, ou seja, tem carbono assimétrico, certo? Nesse alfa-terpineno. Quando você pega o alfa-terpineno aqui, ó, você observa que ele não tem carbono assimétrico, não tem isomeria iódica, tá? Então esse item aqui é um item falso. E 5, o óleo de eucalipto difere dos outros por apresentar apenas hidrocarbonetos como compostos majoritários. Esse item aí, quinto, é um item verdadeiro. Então, de fato, resposta da questão. Resposta correta, letra C. Questãozinha interessante também, né? Ela dá trabalho porque você tem que olhar a tabela, você tem que olhar, as estruturas, né? Questãozinha meio trabalhosinha, mas é legal, gostei. Vamos lá, próximo. Uou, essa questão aqui é uma questão que envolvendo a equação de Nernst, né? Essa equação de Nernst é uma equação bem interessante que ele traz assim, ó. Um potencial de uma pilha, certo? Vai ser o potencial padrão. Agora, ele dá o potencial da pilha em diferentes condições daquelas iniciais, né? Porque na eletroquímica a gente usa o padrão, você iniciar as soluções com concentração 1 mol por litro. Aí a pilha vai adquirir, digamos que, a sua potência máxima, a sua máxima DDP. O tempo vai passando e a pilha vai diminuindo a sua diferença de potencial. E aí o Nernst, essa equação de Nernst traz para a gente exatamente a gente conseguir estimar a nova diferença de potencial, tá certo? Em condições que não são as condições iniciais. Para isso você tem um fatorzinho, ó, que você vai retirar aqui. Ou seja, o novo potencial da pilha é o potencial padrão menos esse fatorzinho aqui, ó. Menos esse fatorzinho, tá certo? E aí, questão bem interessante, ele diz assim, ó: teoricamente, uma célula nervosa pode ser tratada como célula eletroquímica, pois a concentração de íons de potássio mais é diferente quando considerarmos os fluidos interno e externo à célula. Sabe-se que a concentração de íons de potássio mais no interior da célula é 20 vezes maior do que a concentração desse mesmo íon no fluido externo à célula. Considerando apenas os aspectos indicados, assinale a alternativa que apresenta a diferença de potencial da célula nervosa. Meus queridos, veja só, ele quer a diferença, ou seja, ele pede só esse fator aqui, ó. Tá certo? Então você só vai trabalhar com ele. Então aqui você pegaria aqui, ó. Essa diferença vai ser 0,06, né? Então vou anotar assim, ó. Essa diferença vai ser igual 0,06 sobre N. Esse N, o que que vai ser? Não é o potássio mais, né? Então, o número de mols de elétrons que passa pelo circuito. Então, vamos botar um aqui, ó. Um, tá? Utilizando os dados, ó. Multiplicado por quem? Log do que ele deu. Ele disse que a concentração de um era 20 vezes maior do que a concentração do outro. Então, você vai colocar o quê? Você vai colocar log de 20. Tá claro aí? Então, veja só. Essa diferença. Então, essa diferença vai ser igual a 0,06 vezes log de 20. Quanto é que vai ser o log de 20? Esse log de 20, você pode pensar assim, ó, vai ser o log de 20. Você pode considerar 2 vezes 10, não é não? Porque ele deu log de 2 aqui, ó, que é 0,3. Ok? Log de 2 vezes 10 é o log de quê? É o log do produto. O log do produto vai ser a soma dos logs. Então, essa diferença aqui, ó, a diferença vai ser igual ao quê? Vai ser igual a 0,06, que multiplica o quê? Multiplica o log de 2 mais o log de 10. Tá claro aí? Então, quanto é 0,06 que multiplica? O log de 2 é quanto? 0,3. Quanto é o log de 10? Percebe que o log de 10, ele vai ser igual ao quê? Ele vai ser igual, log de 10 na base 10 é 1, né? Então, 1. Então, essa diferença vai ser igual a 0,06, que multiplica o quê?
1,3. Então agora a gente faz esse produto, tá certo? Então vai ser igual a 1,3 que multiplica 0,06. Ok? Vamos lá. 3 vezes 6, 18 vai 1. Então, 1 vezes tal. 3 vezes 0, 0. 1 vezes 6, 6. 1 vezes 0, 0. 1 vezes 0, 0. Somou 8. 6 com 7, 0, 0. E aí, com as vírgulazinhas aqui, ó, quantas casas decimais? 1, 2, 3, 0,078. Então, vai ser igual a 0,078 volts. Ok? Que aí você vai ter o quê? Que isso vai ser também igual a 78 milivolts, certo? Transformando aí para milivolts. Porque 1 volt equivale a 1.000, né? Milivolts. Então, 0,078 vai, né, equivaler a 78 milivolts. Então, a resposta correta da questão letra D, certo? Não é tão comum, né? Equação de Nernst. E a UPE resolveu colocar, tudo bem? Nessa questão, ok? Então vamos lá, vamos para a próxima questão. Numa certa empresa de reciclagem, o processo inicia-se por meio da separação dos polímeros em função de suas densidades. Questão de polímeros, mais uma vez. Na sequência, caso o material seja uma poliolefina, é submetido à pirólise a baixa temperatura. Vamos lá. Caso seja um poliéster ou poliamida, então ele está dando, eles devagarinho ele está dando características, né? Quem é poliamida, né? Por aí vai. É submetido à hidrólise ou metanólise, reação com metanol. Caso sejam polímeros de unidades monoméricas mais complexas que as citadas, são submetidos à pirólise catalisada e com temperaturas elevadas. A seguir, tem-se um fluxograma do processo e as estruturas desses polímeros. PET, polietileno terephthalato, PEBD, polietileno de baixa densidade, PP, polipropileno, PVC, policloreto de vinila e PS, poliestireno. Vamos lá, então você tem a mistura, certo? Você vai separar esses polímeros. Você começa aqui com a tua mistura. Você bota essa mistura aqui em água, cuja densidade é 1 grama por centímetro cúbico. Meus queridos, vejam só, aqui a gente tem a densidade deles, ó. O que que acontece? Quando você pega esses polímeros e adiciona em um líquido cuja densidade é 1 grama por decímetro cúbico, por centímetro cúbico, o que vai acontecer? O menos denso ele vai flutuar e o mais denso ele vai decantar, certo? Flutuar ele vai ser o sobrenadante, não é não? E decantar ele vai ter que ser mais denso, ele vai descer. Então veja só, se você pegou essa mistura com esses cinco e você colocou em água, aqueles que tiverem menores densidades do que a água, no caso, esses dois primeiros aqui, ó, certo? Esses dois primeiros, como eles são menos densos do que a água, eles vão sobrenadar, eles vão estar lá em cima. Então esses dois primeiros aqui, ó, certo? Você vai ter aqui o PET, o polietileno. Terephthalato e o poli, não, o polipropileno, né? O polipropileno, ou seja, você vai ter esses dois que vão estar aqui em cima, ó. Certo? Então, esses dois vão estar aqui em cima, os outros três, eles vão estar no decantado 1, vão fazer parte tudinho aqui, ó. Esses três do decantado 1. Certo? Então, o que vai acontecer agora? Você agora vai pegar esse decantado 1, eita, viu, foi tudo. Você vai pegar agora esse decantado 1 e vai colocar uma solução salina com densidade 1,20. O que vai acontecer? Quem tiver uma densidade menor do que 1,20 vai ser o quê? O sobrenadante, certo? Então, quem é que vai ser o sobrenadante aqui, ó? Só essa espécie aqui, né? Percebe que essa espécie aqui ela vai ser o poliestireno. Certo? Então veio para cá, ó. Poliestireno. Tudo bem? E quem que sobrou aqui? Esses outros dois, ó. Então o asterisco aqui, ó. Eles vão estar aqui, ó. Pá. Os dois asteriscos. Tudo bem? Quem são esses dois asteriscos? Você vai ter o policloreto de vinila,
né? Aqui, ó, policloreto de vinila, tudo bem? E deixe-me ver, polietileno terephthalato, né? PEDB, tudo bem? Então vamos lá, vamos ler as alternativas. Item A, o decantado 2 possui apenas um polímero, certo? Então vamos lá, decantado 2 possui apenas um polímero? Não, ele vai possuir aqui, ó, esses dois polímeros que são os polímeros de maiores densidades. Então esse item é um item falso, tudo bem? 2. O decantado 2 foi submetido a pirólise catalisada a alta temperatura. A letra B. Veja só, no texto aqui ele diz assim, ó, olha só. Na sequência, caso o material seja uma poliolefina, é submetido a pirólise a baixa temperatura. Vamos lá. Caso seja um poliéster ou poliamida, é submetido a hidrólise ou metanólise. E aqui agora, caso sejam polímeros de unidades monoméricas mais complexas, que as citadas são submetidos a pirólise catalisada e com temperaturas elevadas. Certo? Então percebe que essa estrutura é uma estrutura, digamos, essa aqui é uma estrutura mais complexa, né? Por que mais complexa? Porque do que as demais? Porque a gente observa aqui, ó, uma grande quantidade aqui, ó, de espécie, você vai ter uma molécula maior do que as anteriores. Agora, essa aqui é que talvez não seja tão considerada, né? O policloreto de vinila. Tudo bem? Claro, se eu for comparar o policloreto de vinila com essas outras duas, realmente tem um halogênio, né? Bom, foi a resposta da questão a letra B. Tá? Da UPE. Bom, vamos lá. Letra C. O decantado 1 é uma mistura binária, contendo um poliéster e uma poliolefina. O decantado 1, certo? O decantado 1, a gente observou que ela tem três espécies, né? E vão ser essas três. Não uma mistura binária, né? Então esse item é um item falso. D. O sobrenadante 1 é uma mistura de polímeros que foi submetida à metanólise. É uma mistura, né? Você vai ter essas duas espécies, né? Agora, foi submetida à metanólise? Deixa eu ver. Na sequência, caso o material seja uma poliefina, é submetido à pirólise. Caso seja uma poliamida, é submetido à hidrólise ou metanólise, se for uma poliamida ou poliéster. Aqui você não vai ter uma poliamida nem poliéster, então aqui é falso. E a letra E, o sobrenadante 1 e a fração que contém o PET foram submetidos ao mesmo tratamento, esse item também foi falso. Então, meus queridos, vejam só, a resposta da questão, letra B, falando aí sobre os polímeros, suas densidades e propriedades. Tudo bem? Próxima questão, questão 16, uma questão que fala sobre reações orgânicas, a ozonólise. Percebe que oxidação de alcenos, você vai ter oxidação branda, você vai ter a oxidação enérgica e você vai ter a ozonólise. Dica que eu sempre dou em sala de aula. Veja só, ozonólise, você vai ter o ozônio em ambiente aquoso catalisado aqui pelo metal zinco, não é? Como é que você faz na ozonólise? Você vai romper a dupla ligação. Onde você romper, você adiciona oxigênio. Então, se você, para ficar mais fácil, claro que há mecanismos aqui de reações, mas em síntese você pode matar a questão assim: onde tiver a dupla, você quebra, bota oxigênio e vai ver o que vai formar, tá certo? Então você quebrou e botou oxigênio aí, ó, você vai formar exatamente essa espécie aqui que vai ser um aldeído, né? Agora, nessa outra espécie, quando você quebra e bota oxigênio, olha como é que ela é, essa terminação. Ela vai ser carbono, não é não? Esse carbono vai se juntar com hidrogênio, com dois hidrogênios, né? Essa terminaçãozinha aqui, na verdade. E tem a dupla, não é não? Tá fazendo a dupla com outro carbono. Você vai quebrar e vai botar oxigênio, não é não? E você vai formar o mais simples aí dos aldeídos, que é o metanal. Tá certo? Então, isso ocorreu aqui. Aí você vai formar esse A. Esse A é exatamente o metanal. Isso ocorre exatamente aqui também, ó. Quebra aqui e você vai fazer também, vai formar também um metanal. E além, ó, oxigênio você bota aqui do outro lado, vai formar também acetona aqui, né? No caso, a propanona, tudo bem? Então, metanal e metanal. A, metanal e metanal. Agora,
Nesse alceno, você vai quebrar aqui, ó. Bota oxigênio de um lado, oxigênio do outro. Então vamos lá. Se eu quebrar, eu vou botar oxigênio de um lado. Botei aqui. Então eu vou formar 1, 2, 3, 4. Vou formar butanona. Não preciso dizer que está no segundo carbono, né? Só a partir de 5 carbonos na cetona que você precisa localizar a carbonila, né? Então aqui vai ser a butanona. E aqui, o que que vai acontecer? Vai formar aqui, ó. Pá, pá, pá. Tu bota o oxigênio aqui, ó. Não é não? Onde rompeu a dupla, aqui é hidrogênio. Que composto é esse? 1, 2, 3 vai ser o quê? O propanal. Então, butanona e propanal. Então, resposta à questão: metanal, butanona e propanal. Metanal, butanona e propanal. Resposta correta, letra B. Então, percebe aí uma questãozinha de reações orgânicas tratando da ozonólise. Questão tranquilinha também, né, não? Vamos lá, questão 17. Um dos mais importantes hospitais do litoral paulista foi investigado em 2009 sob a suspeita de ter simulado tratamentos de radioterapia oferecidos a pacientes com câncer. O Ministério Público Estadual apurou que pelo menos 7 doentes passaram pelo chamado acelerador linear, dispositivo que emite feixes de radiação sobre a área afetada. O período em que o aparelho estava quebrado, em depoimento, uma técnica do setor de radioterapia confirmou na A prática e disse ter recebido ordens para ludibriar os pacientes que teriam partido de um dos médicos que, desde 1986, eram dos responsáveis pela unidade de radioterapia. Os pacientes tratados nessa unidade foram relocados para outros hospitais. A unidade está fechada desde julho de 2009, quando surgiram as primeiras denúncias de que um dos equipamentos da radioterapia funcionava com a bomba de cobalto, fonte de radiação vencida há 2 anos. É bronca, né? A direção do hospital abriu sindicância para apurar os indícios de irregularidades no atendimento aos pacientes e se comprometeu a repassar ao Ministério Público as informações coletadas. Estamos estarrecidos com o que aconteceu, disse o diretor técnico do hospital. Que bronca, né? Que tristeza. Sobre o texto, analise as afirmativas a seguir. Item 1. Afirmar que a bomba de cobalto estava vencida significa que, em razão do tempo de meia-vida, ocorre uma diminuição na dose efetiva de exposição, tornando o procedimento ineficaz. Sim, se ela está vencida o cobalto radioativo, você vai diminuindo, né? A cada o tempo vai passando, vai diminuindo a atividade, né? Porque vai diminuindo a massa do isótopo radioativo. Então esse item aí é o item verdadeiro. Tudo bem? 2. O equipamento se tornaria eficiente para o tratamento radioterápico se as pastilhas de cobalto radioativo fossem substituídas por novas pastilhas. Sim, tem que substituir, né? Não pode estar vencida. Verdadeiro. 3. A bomba de cobalto. Embora a bomba de cobalto estivesse vencida, o equipamento poderia continuar sendo utilizado sem prejuízo para o paciente, desde que o período de exposição fosse ampliado. Falso, turma. Porque veja só, percebe que no início, se você tem a concentração máxima do cobalto, né? A aplicação vai ser pontual. Se você espaça muito isso, você tem outras partes do corpo submetidas também à radiação, não é? Passando muito tempo. Então, tem que ser tudo muito medido, muito pontual. Então, não poderia fazer isso, não. 4. Para tornar o equipamento novamente efetivo, as pastilhas vencidas deveriam ser irradiadas. Recuperando, não. Não se carrega. Você não consegue recarregar, não é uma bateria que você recarrega, certo? Então, falso. Você fica aí, ó, com itens corretos, item 1 e 2. Resposta correta, letra A. Tudo bem? Então, a questão envolvendo radioatividade, né? Mas de forma mais aplicada, tá certo? Vamos lá, 18. Na série Dark, da Netflix, um dos acontecimentos que guia a trama é a desativação da usina nuclear de Uiden, uma cidade alemã. Existem três formas de desativação de usina nuclear. Quais são? Desmantelamento. Quando as partes do reator são removidas e levadas para descontaminação após fechamento da usina, sendo depositadas no fundo do mar. 2. Armazenamento seguro, que consiste em manter a usina selada até que os radionuclídeos tenham sua atividade radioativa reduzida a níveis seguros.
Então, vê como é que é. Primeira, pega tudo e joga lá longe do mar. Armazenamento seguro, sela tudo, fecha tudo, ninguém entra aqui nessa região. Até a incidência, os contaminantes radioativos, né, desaparecerem por desintegração mesmo. Três, sepultamento, quando a unidade é encapsulada em um domo de concreto e aço. Então, de repente você constrói algo de concreto e aço ao redor e isola, certo? Então, essas três formas. Aí ele diz assim, vê. Considerando o aspecto segurança dos moradores da cidade, ao assinale a alternativa que apresenta a opção correta para a desativação dessa usina e a razão para a escolha. Veja que sacanagem essa questão. Eu achei uma sacanagem essa questão. Porque ele fala, ó, segurança dos moradores da cidade. E aí, a UPE considerou o seguinte, vê. De acordo com a segurança, o melhor é pegar de lá e jogar no mar. Porque se você deixar isolado, alguém pode ir lá e mexer lá e terminar entrando. Se você botar concreto, alguém poderia ir lá também mexer e terminar entrando. Vê. Então, eu não gostei muito dessa questão por causa disso, tá? Ele diz assim, ó. Item A, uma vez que evitaria que o material radioativo permanecesse em idem após a desativação da usina. Foi a letra A. Vê, tudo bem, você joga no mar, você pode contaminar espécies, né, marinhas através da radiação, mas não vai ser em Widen, na cidade. E ele disse segurança dos moradores da cidade. Por isso que foi considerado item 1. Veja só. É como se fosse uma questão que investiga os prós e os contras das ações de cuidar de uma usina radioativa. Né? Então, o pró é que você vai tirar da cidade. Agora, ele só quis saber com relação ao pró, com relação ao morador da cidade. O contra é que você vai despejar no mar, em algum lugar do mar você vai contaminar através da radiação as espécies marinhas. Mas ele não perguntou com relação às espécies marinhas, ele perguntou o habitante da cidade, vê. Por isso que ele considerou letra A, não é não? Funcionou como uma casquinha de banana aí, muita gente escorregou nessa questão. Tá certo? Então, resposta letra A. Vamos para o próximo. 19. Em uma brincadeira com seus amigos na rua, Paulo foi atacado com jambos, ficando com a camisa manchada. Com medo de ser repreendido pela mãe, tentou lavar suas roupas com água e nada aconteceu. Com receio, mostrou a blusa à mãe, que lavou com sabão. E, para a surpresa de Paulo, a camisa ficou completamente limpa. Assinale a alternativa que apresenta a explicação correta para o fenômeno descrito. Meus queridos, vejam só, o sabão, o sabão, o detergente, etc., ele vai ter aqui, ó, uma parte polar e uma parte apolar, não é não? Então, uma parte aqui formada pela cadeia carbônica, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, pronto. E aqui, ó, uma parte aqui, por exemplo, aqui, ó, apolar, né? Por exemplo, um sabão de sódio aqui, ó, tudo bem? Você vai ter essa parte todinha que é a parte apolar e você tem essa partezinha que é a parte polar, não é não? E aí esse conjunto vai formar micelas coloidais. Percebe que a eficácia do sabão é exatamente isso. Aí ele tem esse caráter aqui, ó, hidrofóbico, e tem essa parte aqui, ó, hidrofílica. Então consegue pela parte hidrofílica aqui, a parte hidrofóbica, se tiver uma sujeira apolar, ele vai se juntar aqui, ó, com a parte negativa para fora, ó. Estão percebendo? Essa estrutura aqui é essa, tá? Sendo que eu estou fazendo mais esculhambadozinho e mais rapidinho. E vai formar o que a gente chama de micelas coloidais. E aí, quando a água passar aqui, ó, a água vai arrastar tudinho por ligação íon de polo aqui, ó, arrasta tudinho. Se a sujeira aqui for apolar, né? Se essa sujeirinha aqui, ó, for uma sujeira apolar. Imagina que eu tenho uma sujeira apolar. Então, você vai ter a formação dessas micelas, ou seja, o sabão ele vai se organizar com a parte apolar, utilizando a parte apolar dele, que é o rabinho dele, né? A pontinha dele é apolar, quando você liga a água arrasta tudo. Essa micela coloidal, isso aqui tudinho é chamado de micela coloidal. Então essa questão ela fala um pouco sobre isso, né? E aí, resposta correta da questão, o sabão usado pela mãe de Paulo tinha uma parte hidrofílica, que é solúvel em água, e outra parte hidrofóbica. Foi considerado letra D, né?
Mas eu acho que aí seria melhor botar na água sanitária, porque a água sanitária tem o hipoclorito de sódio, que aí ele degrada. O hipoclorito de sódio, ele é tão oxidante que ele consegue degradar as substâncias que dão pigmentação, tá? Ele consegue oxidar essas substâncias. Por isso que ele consegue descolorir o hipoclorito de sódio. Tudo bem? Você falar sobre essa parte dupla, né, do sabão, eu acho mais interessante você conversar sobre a limpeza das mãos, por exemplo, né? Como é que uma mão fica mais limpa eficientemente? Quando você abre aqui, ó, a água vai passando, ela vai levando as sujeiras polares. E aí você pega o sabão e ensaboa, forma essas micelas. Quando abre de novo a água passa levando essas micelas, levando as sujeiras apolares que tinham ficado na tua mão. Tudo bem? Mas aí o PE resolveu fazer nessa questão e a resposta foi letra D, tá? Questãozinha aí sobre os sabões. E o item 20, o mentol é um composto orgânico seroso cristalino de coloração branca, que apresenta propriedades anestésicas e anti-inflamatórias. Sobre esse composto, é correto afirmar que possui 300 estereogênicos. Percebe que essa questão foi uma questão envolvendo isomeria ótica, né? Cálculo do número de isômeros. Veja só, você vai usar a fórmula de Van't Hoff, não é não? Como é a fórmula de Van't Hoff para o número de isômeros? Vai ser assim, ó. Número de isômeros oticamente ativos vai ser 2 elevado a N, onde o N é o número de carbonos assimétricos. Onde estão os carbonos assimétricos aqui? São os carbonos ligados a quatro ligantes diferentes. Aqui, ó, um, dois carbonos assimétricos. Deixa eu ver se tem outro carbono assimétrico. Tem outro aqui, ó. Três carbonos assimétricos, não é não? Então, você vai ter o seguinte, vai ser igual 2 elevado à terceira, 2 vezes 2, 4, 2 vezes 4, 8, dando um total de 8 isômeros oticamente ativos, não é? Que, na verdade, se você quatro pares aí, né? De enantiômeros. Então ele diz assim, ó, tem 300 estereogênicos, consequentemente quatro pares de estereoisômeros. Agora, o que, ao meu ver, é um problema é isso aqui, ó, propriedades químicas diferentes. Isso aqui é discutível, certo? Porque veja só, a grande maioria dos autores, eles nos seus textos de química, eles consideram os isômeros óticos com as mesmas propriedades químicas, os isômeros óticos nas reações triviais, as reações normais. Agora, em algumas reações que ocorrem nos organismos, né, digamos assim, na bioquímica dos organismos, eles atuam de forma diferente, porque você tem o nosso organismo é cheio de moléculas quirais também, principalmente as levógeras. E aí o que vai acontecer? Acontece que várias substâncias, vários isômeros óticos, alguns deles, por exemplo, o levógero reage no nosso organismo e o destrógero não. E aí você tem, por exemplo, casos na indústria farmacêutica de, por exemplo, determinado comprimido para dor de cabeça, o levógero fazia efeito, o destrógero não. Determinado, por exemplo, comprimido para funcionar como anticoncepcional, o levógero fazia efeito, o destrógero não. Então, em reações bioquímicas, tá? Em várias reações bioquímicas, eles reagem de forma diferente, quimicamente de forma diferente. Eu não colocaria isso jamais numa questão, que sempre dá confusão, não é? Ao meu ver, o que é que eu acho? Se reações bioquímicas são reações químicas também, e ao meu ver, isso sugere propriedades químicas diferentes, sim, tá? E aqui ele disse com propriedades químicas diferentes, aí eu estaria de acordo, item A. Mas isso não é, isso dá rolo, isso dá confusão, porque vários livros dizem que tem a mesma propriedade química e depois cita que as reações bioquímicas são diferentes. É uma confusão, que isso aí precisa ser melhor escrito, né, nos materiais de química, não é não? Então, meus queridos, essa prova foi a prova do SSA3. Percebe que é uma prova sempre com muitos detalhezinhos, né? Muitas discussõezinhas são feitas. Você teve aí, ó, um total de 5 contestações, né? Recursos entrados nessa prova aí. E aí, ao meu ver, eles não vão aceitar não esses recursos. Tá certo?
Então é isso aí, espero que você tenha gostado dessas discussões, né? O canal Química Completa é um canal que procura agregar para o fantástico mundo da química, tanto nas aulas quanto nas experiências. Tudo bem? Você que vai fazer ainda SSA3 ao longo desse ano, né? Vem aqui no canal, divulga nosso canal, assiste as videoaulas. A gente vai fortalecer cada vez mais as videoaulas e, claro, as experiências também, né? Mas as videoaulas para fazer você entrar na universidade. Tá certo? E não esqueça, você é show!